otimização de custos com infraestrutura e maximização da confiabilidade da sua operação. São esses pontos positivos que a chave de transferência automática monofásica da Eaton promove quando aplicada ao seu sistema de energia. Meu nome é Walik Belmiro e neste curto tutorial iremos apresentar o método de instalação da chave de transferência automática da Eaton, conhecida como EATS. A EATS recebe duas fontes de energia distintas, sejam duas concessionárias de energia, dois no-breaks ou no-break concessionária de energia. A finalidade de instalar duas fontes de alimentação é garantir a operação ininterrupta de cargas críticas durante a falha da fonte prioritária. A EATS da Eaton realiza a transferência entre fontes em 8 milissegundos. Também suporta a transferência assíncrona entre elas. A EATS produzida pela Eaton é projetada para a capacidade de 16 A em 120 V, 16 e 30 A em 220 V. A EATS é ofertada com placa de comunicação e gerenciamento remoto como padrão. Especialmente o modelo de 16 A possui tela LCD multifuncional para análise dos principais parâmetros de energia da rede. Agora vamos iniciar o processo de inspeção visual da EATS e dos acessórios que integram a solução. Analisando a parte frontal do equipamento, identificamos a tela LCD multifuncional, placa de comunicação e gerenciamento remoto e ponto de conexão RS-232. Analisando a parte traseira do equipamento, temos os pontos de alimentação e os pontos de distribuição de energia. Neste local, você vai conectar suas cargas críticas. Dentro da embalagem, você irá encontrar guia rápido de operação, cabo de alimentação, cabo RS-232 e acessório para montagem do equipamento em padrão rack. Em um sistema crítico de energia, é muito comum unir a aplicação de uma ATS a um sistema ininterrupto de energia no-break. A seguir, vamos lhe apresentar algumas topologias padrões que podem ser montadas facilmente em sua instalação. São elas: dupla alimentação com dois no-breaks, bypass de manutenção e, por fim, sistema de dupla alimentação para carga single-feed, ou seja, de alimentação única. Conforme apresentado na primeira topologia, nesta aplicação, realizamos uma montagem com dois no-breaks 9PX de 3kVA 220 V, atuando no sistema como duas fontes distintas. Essas duas fontes de energia são conectadas na EATS, que vai realizar a comutação síncrona ou assíncrona das fontes de energia no momento de falha de alguma delas. Conectamos à saída da EATS uma EPDU G3, gerenciável da Eaton, que será utilizada para distribuição de energia e gerenciamento avançado das cargas críticas. Este modelo de IPDU permite o gerenciamento e o controle por tomada e pode ser realizado remotamente. Todos esses dispositivos podem ser monitorados através da interface web, sem a necessidade do download do software de gerenciamento. Entretanto, caso necessário, você pode realizar o download do software IPM da Eaton e, através de uma plataforma única, gerenciar todos os dispositivos de forma remota e gratuitamente. Chegamos ao fim deste tutorial. Tenho certeza que as informações apresentadas serão extremamente úteis. Nos vemos na próxima. Obrigado!